Quem está à procura de emprego ou deseja mudar do emprego atual, tem hoje e amanhã a possibilidade de participar de mais um mutirão de oportunidades promovido pela Associação Brasileira de Recursos Humanos aqui em Goiás. O local é o estacionamento do Shopping Flamboyant. Vezes o Pedro Henrique veio atrás de uma oportunidade de trabalho. Deixar meus currículos aqui e ver se consigo ingressar em alguma empresa já. Hoje e amanhã, a Associação Brasileira de Recursos Humanos de Goiás realiza o Feirão do Emprego. Muitas pessoas visitaram os 20 estandes e deixaram os currículos na expectativa de conseguir um novo trabalho. Tem várias opções de empresa, então em alguma tem alguma oportunidade, né? O evento é gratuito e são ofertadas mais de 3.500 vagas em diversas áreas, como estágios, vendas, TI, administrativa, atendimento e ainda gerenciais. Os salários podem chegar até R$ 20.000. Nós temos 20 empresas que estão captando os currículos aqui, ou para a sua própria empresa, ou para seus clientes. Então, se a gente fizer um cálculo, a gente tem 10 das maiores consultorias de Goiás aqui. Então, a gente está muito feliz com a repercussão do nosso evento. No ano passado, cada empresa captou, em média, 2.500 currículos. Segundo a associação, pelo menos 50% deles tinham alguma chance de conseguir vagas de emprego na empresa, mesmo que fosse futuramente. A expectativa é que para esse ano, esse número seja bem maior. Amanhã também serão realizadas palestras sobre o mercado de trabalho e como o candidato deve elaborar um currículo e se portar durante uma entrevista de emprego. O candidato, ele vai poder chegar, apertar a mão do consultor que está com a vaga, ele vai poder olhar no olho e vai poder se vender. Porque a dificuldade hoje é essa. Você tem muitos profissionais de talento, mas que no currículo não dá para identificar tão bem o talento que ele tem. E aqui ele vai poder falar direto para o consultor de RH o porquê que ele serve para aquela determinada vaga.